Os caroços acabou, e o Lelê dando, os caroços acabou. E aí eu jogando no meio, os caroços acabou. E aí eu jogando no meio, os caroços acabou. E o Lelê dando, os caroços acabou. E o Lelê dando, os caroços acabou. E aí eu jogando no meio, os caroços acabou. E aí eu jogando no meio, os caroços acabou. E o Lelê dando. Zé Tião tá aí? Alguém viu Zé Tião por aí? Eu espero que ele esteja por aqui. Será que ele foi procurar Rosalinda? Ah, pode ter sido também a... Sabe quem? Jurema. Alguém viu Zé Tião por aí? Alguém viu Zé Tião por aqui? Zé Tião saiu cedo. Não sei o que está acontecendo com Zé Tião. Saiu muito cedo da fazenda. Será que ele foi procurar Rosalinda na cidade? Ele inventou que essa vacina. Não sei não. Eu tenho que ir em busca de Zé Tião e agora? Achei! Olha onde ele vai. Quero mesmo observa para onde ele vai. Zé Tião? Achei você, rapaz. Eu vim. Eu vim tomar a vacina. Eu quero mesmo ver. Cadê Siri? Siri? Não veio. Não veio. E nem Bento. Nem Bento. Me abandonaram. Marinalva também ficou. Me abandonaram. Eu quero ver você tomando essa vacina que você disse que ia tomar. Vamos lá. Eu vou tomar. Deixa eu sentir. Aí é um estepitíssimo. Deixa eu sentir. Não vai dar não. Você dizer para ficar. Essa é a primeira dose, não é, Zé Tião? Sim. Dona enfermeira, e a segunda dose? Dia 5 de julho. Dia 5 de julho. Como está se sentindo, Zé Tião? Estou bem. Está renovado, muito, né? Estou bem demais. Bem muito adquirido. Bem. Agora vai. Certo. Vou saindo, ela me chama, né? Vai entregar o cartão. Pronto, seu Humberto, tá aqui o cartãozinho do senhor. Próxima dose, dia 5 de julho. A segunda dose, tá certo? Documento. Muito obrigado, você. Nada. Bom... Eu quero ter o remédio da capoeira. Eu vim aqui falar com você. Não posso esquecer. Quem tem três salários? Três salários não pode ficar descoberta.